noite, galera. Fala galera, beleza? Aqui falando é o Carlos Jogatriz no mais edição Insana aqui pro canal. E hoje, rapaziada, como vocês viram, invadiu uma live X1 descria com a skin do Nobru Ruok, né, meu parceiro? A junção do melhor jogador do mundo, né? Acho que ele ainda tá com esse posto. De melhor jogador do mundo, do Nobruzeiro Apelão e Ruok, né? Best of Thailand Server. É, Ruok Apelão, tropinha. Então, já deixa seu like aí, rapaziada. Bora bater bastante like, compartilha e comenta que tipo de vídeo que você quer aqui no canal, rapaziada. Vou lutear aqui, rapaziada. E nesse começo aqui eu só achei a Thompson, mano. E a primeira partida que eu mostrei pra vocês aí, mano, tipo assim, eu joguei uma salinha com a skin do Nobru e outra com a skin do Ruok, tropa. Eu juntei as kills. E a outra aí, era outra sala que eu invadi, só que não teve muitas reações. Então eu coloquei todas as clipadas logo no começo. E essa aqui é uma sala diferente, que não apareceu aí no começo, rapaziada. Então, já deixa o seu likezão e já bora pro X1zão insano aqui, meu parceiro. Já vou chamar esse cara aqui pro X1, calma aí, mano. Tem negócio chamando, já bora ruxadão. Um, dois tiros de gelo, muito rápido, que isso. Veio de bocão? Ah, não, aí não. Tomou na cara. Sai de cima, família. Sai de cima aí, beleza? Aí, ó, tá vendo? Ele vai escolher uma pessoa, mano. É só tu não ficar em cima. Isso! Que isso, Carlos? Essa sense da Thompson usada aí, meu cria. Fala! Salve, Ruivo 07. Ai! Que isso, rapaziadinha? Ah, toma, ah, a dancinha. Ai, Calica, toma pra lá. Cara. Que isso, tropa. E galera, no último vídeo eu vi que vocês reclamaram bastante, mano. Não reclamaram bastante não, falaram, né? Comentaram, ah, impressão minha, o Carlos tá mais na loja. Mas rapaziada, X1 dos cria, morreu, acabou. E esse aqui, mano, vocês viram que eu tô tacando nos caras, pros caras não ficar muito junto, tá ligado? X1 dos cria, os caras ficam muito colados, rapaziada. E não tem como você não ficar na loja, os caras ficam em cima, mano. Você, tipo assim, tira a visão um pouquinho ali pra dar um ruxadão, fazer uma movimentação, você perde, não sabe quem é o cara. Então, rapaziada, só bora, regaça o likezão. Ó, Satisso, ó. 3, 2, 1. Eita. Agora, eita, pelo, já encaixou um. Já encaixou o primeiro, rapaziada. Ó o segundo. Eita, caralho. Rapaziada, vamos que vamos, tropa. Vamos deixando o likezão aí, rapaziada. Ai. Análise. Mano, que tapa, Teus, que você tomou na cara, mané. Em cima, tropa, ó. Insatisfatório, faltando cagado, cara, nota no colo. Análise, tropa. É só análise, rapaziada. É só Satisfa, tropa. Não dá, mano. Não dá, rapaziadinha. Rapaziada, esse vídeo eu tô cortando bastante, mas os caras ficam me seguindo muito, mano. Quando você é o youtuber na sala, mano, os caras parecem que, tipo assim, quer X1 só com você, tá ligado? Mas que eu ainda tava chamando os caras e tudo mais e tal. E a granada, tropinha, não é que eu tô trolando, é que o cara lá da live deixou, né, rapaziada? Falei. Sai de cima, tropa. Sai de cima, família. Que isso, que isso, que isso? Ai, ô Luiz, ele não tava nem X1 contigo, Luiz, mas foi tu mesmo, hein? Ai, que isso, tropa. Virou pra cá, fingiu que foi, mas não foi. Deu na cara. Agora, tapa de carapina, será, rapaziada? Ai, tropa, olha isso, família. É só na cara, tá parecendo eu, tropa. Deu na cabeça aí não, minha tropa. Que isso que o narrador falou. E, mano, eu não jogo assistindo a live, tá ligado? Eu vejo a reação
depois e já edito com vocês, tropinha. E, mano, vou colocar outra sala aí pra vocês também, ver como é que é o X1 da lenda. Se a qualidade do vídeo não tiver boa, tropa, é porque eu não estou gravando no meu PC. Então, bora. É, tropinha, esse X1 aí foi meio enroladinho. Vocês viram o que eu falei, mano? Eu fui dar um tirão de carapina no cara, pegou no outro lá atrás, mano. Mas só bora. É só na cara, tá parecendo eu, tropa. Caô, rapaziada, pode não tá com essa sense toda mais, não. É o cara verdadeiro, é ele mesmo, pô. É ele mesmo. Caraca. Eita, peito de lá, peito de cá, Mac. Salve daquizinho, salve DKzinho. Vale SVD? Vale, mano. O que não pode é AWM barra Hitcar 98 e VSS, mano. 12.9 e Mag7 também não pode, beleza? M10-14 ou Espaço 12 pode. Beleza? Ai, capa já um, já deu um. Agora o segundo. Ai, outro. Tá preula, esse moleque tá com capacete quanto, mané? Caraca, rapaziadinho, o bagulho tá bonito, hein, tropa. Agora... deu! Agora! 3, 2, 1! Toma! Ai, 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 que isso, tropa! Meu capa-lacete, família! Deu 3 capas na orelha do cara de 12, família! Então, rapaziada, eu não tava no meu computador, essa primeira partida aqui foi mais pra pegar a sense, então dá uma observada na lenda. Ai, meu, tá, ai, a memória. De novo, ó. Não foi, que é isso? Gelo rápido. Meu parceiro. Passou ali, toma. No meio da boca. Gelo em pé, será que foi em pé? Tá mostrando o vídeo que foi em pé. Mas só bora, rapaziada, ó, ó, ó. Não foi, não encaixou, cadê a sense? Ai, meu Deus do céu, que capa grudante. Vem mais um, cadê? Vem, faz a fila. Nossa, não encaixou, mano. Dá aquela bugadinha de leve, já bora puxar aqui, ó. Spar 12. Nossa, essa eu jurei que ia... Nossa senhora, essa eu jurei que ia ser aquela lapada, mas então... Toma, não foi. Que é isso? Que pinadeira é essa? Que tapa. Ai, nossa senhora, tropa. Aquele ali bugou o Rouge todinho, hein, tropa. Na frente da lenda. Mano, skin do Oknobru, só bora. Essa aqui eu acho que foi a mais linda, tropa. Ó, não foi. Ah!